Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo aí ao canal do Ger Oliveira. Hoje eu trouxe uma gameplay aí de Call of Duty Black Ops 4. Se você não for inscrito aí no canal, se inscreva, siga a gente lá na Mixer, por favor, e bora pro vídeo. Zona de conflito. Capturem o objetivo. Zona de conflito localizada. A zona de conflito está controlada. Estamos vencendo esta luta. Zona de conflito contestada. Zona de conflito perdida. A zona de conflito está segura. Zona de conflito identificada. A zona de conflito está segura. Contestando a zona de conflito. Contestando a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Perdemos a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito localizada. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito identificada. Os inimigos capturaram a zona de conflito. A zona de conflito está segura. Contestando a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Zona de conflito contestada. Estamos quase lá. Tornem oficial. Zona de conflito contestada. Perdemos a zona de conflito. Zona de conflito localizada. A zona de conflito está controlada.
Zona de conflito contestada. Contestando a zona de conflito. Contestando a zona de conflito. Zona de conflito localizada. A zona de conflito está segura. Zona de conflito contestada. Zona de conflito localizada. A zona de conflito está controlada. Contestando a zona de conflito. Zona de conflito contestada. Você faz isso parecer fácil demais. Pessoal, chegamos ao final aí de mais uma gameplay. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sininho, comente nossos vídeos. Lembrando que nós estamos fazendo live na Mixer. É só seguir a gente, o link está na descrição. Se inscreva lá no canal do parceiro Ozzy Luan. Um abraço, aguardo vocês aí no próximo vídeo.